cannot close the door behind me. There's a place where there is no time, and there is no one but you. And when everything fits together, atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. Qual você? Eu sou do SBT, eu não sou da Rede Globo. Júnior, fala aqui pra mim, por favor. Som, dois. Show. E você que está aqui não está em vão. Você tem que aprender e tem que vender, que é o principal. A função do conversor é essa, ele é aproximar o nível médio dos pontos. Façam isso aqui para que vocês entendam como equalizar antes de criticar o sistema. Vou trazer para aqui. Que eu fiz lá fora, eu vi que o povo se preocupa demais com os delays. Valeu, moçada. Aquele abraço. Tô beleza. Delay é uma coisa séria. Aprendam a fazer certinho, porque é o que funciona. Yeah.
Fica aqui, meu amor. Porque acima de tudo, existe um respeito por parte da Unil, e eu falo assim, da empresa, né, por vocês, enquanto pessoas, os donos das empresas, muitos funcionários estão aqui, existe um relacionamento pessoal, de amizade, certo? E de respeito, respeito profissional, e por todos vocês, isso eu posso falar em nome da empresa. Mão pra cima.